Com o fim da terceira temporada de Demon Slayer, vimos duas luas superiores sendo mortas. É isso mesmo, a lua superior de número 5, Hyoko, e a lua superior de número 4, Han Tengo. E quem aí, no caso, matou a lua superior de número 5 foi nada mais e nada menos que Muichiro Tokito, o Hashira da Névoa. E quem matou aí a Han Tengo, a lua superior de nível 4, foi Tanjiro Kamado. E no vídeo de hoje eu vou estar falando a respeito aí, Tanjiro, na quarta temporada, ele pode já voltar como Hashira no próprio treinamento dos Hashiras. Então, para vocês entenderem melhor, fica até o final do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. E a minha meta para esse mês de agosto é bater 50 mil inscritos. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês podem estar me ajudando a bater essa meta. Bom, galera, primeiro, para começarmos esse vídeo, vamos voltar aí lá atrás, onde tudo começou. Bucky, como assim? No caso, galera, temos atualmente 3 temporadas aí de Demon Slayer. A primeira temporada, ela termina, galera, quando Tanjiro consegue matar uma lua inferior, no caso, o Rui. Uma lua inferior, ela não consta aí para uma pessoa se tornar um Hashira, um caçador se tornar um Hashira. Para ele se tornar um Hashira, tem vários requisitos. Um desses é ele matar uma lua superior. Não que uma lua inferior não seja contável, mas sim, é contável bastante. Tanto que Rengoku, ele ficou muito conhecido por aí matar uma lua inferior, que tem aí no caso, Rengoku Gaiden. Antes dele se tornar um Hashira, ele matou uma lua inferior. E isso contou muitos pontos para ele se tornar o Hashira das Chamas. E também aí por sua descendência, que seu pai era o antigo Hashira das Chamas. E depois disso, Tanjiro matou outra lua inferior junto com seus amigos, que foi Enmu, que foi aí no arco do trem infinito. Depois disso, foram aí a luta de Tanjiro, Inosuke, Zenitsu, Nezuko e também Teng Uzui contra as luas superiores. A primeira luta de Tanjiro, na verdade segunda, né, com uma lua superior, é a primeira contra a Kasa, mas a gente não conta. Mas vamos aí botar na tabela que seria a segunda luta, que seria aí com os irmãos Daki e Gyutaro. Tanto que aí não só Tanjiro também matou sozinho, mas Tanjiro não matou essa lua superior sozinha. Eles estavam aí acompanhado com todos os seus amigos e também com Hashira do Som, Teng Uzui. E isso é um fator, galera, muito, muito, muito importante. Por que, Bucky? Porque, digamos, entre aspas, no regulamento, para você ser um Hashira, um dos requisitos é você, para ser um Hashira, imediatamente é matar uma lua superior. Tanjiro fez isso e os seus amigos fez isso quando mataram Daki Gyutaro. Só que tem um probleminha, galera. No caso, é matar sozinho. Então, eles são muito exigentes em questão a isso. Então, Tanjiro, ele não matou sozinho a lua superior. Matou ele e os amigos dele. Na terceira temporada, aí no caso, Muichiro Tokito matou sozinho Hyoko, a lua superior de nível 5, mas ele já é um Hashira, então tranquilo, nada muda pra ele. Mas Tanjiro também no final aí matou Han Tengo, uma lua superior de nível 4, muito, uma lua superior aí que tá abaixo de Akaza, que está abaixo de Kokoshibo, que está abaixo aí de Doma em nível de poder e até mesmo, obviamente, de Muzan. Mas entra uma questão. Vocês falam, poxa, Bucky, mas ele matou lá no final praticamente sozinho, ele que cortou, ele usou a respiração do sol, etc e tal. Mas galera, ainda entra esse fator que ele não matou sozinho. Por mais que ele tenha dado o golpe final, ele não matou sozinho desde aí das lutas. Tanto que a gente viu a Igenia, Shinazugawa, vimos Mitsuri Kanoji, a Hashira do Amor, vimos também a Nezuko lutando contra ele. Então assim, por mais que Tanjiro tenha dado o golpe final sozinho, se não fosse, entre aspas, né, Tanjiro ter dado o golpe final, não mataria Han Tengo. Então assim, digamos que o Tanjiro tem uma porcentagem muito maior que os outros personagens em relação quando eles lutaram com a lua superior de nível 4. Mesmo assim, com isso, ele não aí, estaria ganhando o título de Hashira. Mas entramos aí em senso de vários fatores em aquisição. Bucky, como assim? Vamos lá. No caso aí, o Boyashiki, fazendo uma análise prévia de Tanjiro, ele participou aí de morte praticamente
de 3 luas superiores. Antigamente, para uma lua superior morrer, era tipo muito, muito raro. Em pouco tempo, quando Tanjiro começou a fazer suas missões junto com os outros caçadores de demônio, mataram aí 3 luas superiores. Então isso é um fator muito importantíssimo. Digamos, se a temporada de Demon Slayer fosse mais longa, porque agora estamos já nos arcos finais, fosse um pouco mais longa, acredito que o Bayashiki consideraria essa situação de Tanjiro e aí levantaria ele como Hashira. Mas aí, se a gente seguir os fatores, os critérios, né, atualmente para isso, Tanjiro ele não alcançou aí os critérios para ser um Hashira. Por mais que ele tenha a força de um, ele não alcançou os critérios para ser um Hashira em Demon Slayer. Uma das histórias que eu mais gosto, assim, até mesmo antes de se tornar Hashira, é do próprio Sanemichi Nasugawa. Antes aí dele se tornar um caçador, na verdade, ele já matou mais de 100 Onis. Então, assim, para vocês entenderem do que estamos falando em requisito de Hashira. Tanto que Muichiro Tokito se tornou um Hashira porque ele é um gênio. Ele é descendente do Sol, então ele, obviamente, é um cara muito, muito forte. A gente já esperava sobre isso. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse. Foi mais para falar desse assunto que muitas pessoas estavam me perguntando. Tanjiro merece ser um Hashira? Sim. Tanjiro deveria ser um Hashira na quarta temporada? Sim. Mas no regulamento dos Caçadores de Demônio, ele não merece e ele não vai ser um Hashira nessa quarta temporada de Demon Slayer. Beleza? Então o vídeo de hoje foi esse, galera. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.